A Setra é uma marca de ônibus alemã que pertence à Daimler AG, detentora da Mercedes-Benz. Borra Setra é uma marca de ônibus de luxo. São veículos seguros e confortáveis do grupo Mercedes-Benz, que equipa tanto os ônibus Cass Borra Setra como os da Mercedes-Benz, na mesma fábrica em Neu-Ulm. Cass Borra Setra começou a produzir ônibus em 1951 e em 1995 foi comprada pela Daimler AG, que vende os ônibus sob a marca EvoBus. Cass Borra vem do nome do fundador e Setra vem de Z-Starred, que significa autossustentável. Cass Borra já existia desde 1893, em que produzia chassis para ônibus. Atualmente, é a segunda marca de veículos pesados mais vendida em todo o mundo. A Cass Borra nasceu com Kai Heinrich Cass Borra, nascido em 1864. Aos 19 anos de idade, ele começou a estudar a construção de ônibus em Viena em 1883. Os primeiros chassis que fez foi em 1904. A fábrica deste tempo situava-se em Old Ulm. Kai Heinrich Cass Borra acabou por falecer em 1922. Seu filho, Alto Cass Borra, ficou para liderar a empresa com um futuro de sucesso. Em 1951, nasce a Setra, que muda o nome da empresa para Cass Borra Setra, que produziu seu primeiro ônibus Setra S8 e acabou em 1967. A partir desta data, apareceu a série 100, que foi muito boa para o desenvolvimento e sucesso da Cass Borra Setra. Em 1972, aparece a série 200, com um ônibus equipado com banheiro, cozinha e ar-condicionado. A série 200 começou a produzir os primeiros ônibus de turismo relativamente altos nos interiores e muito confortáveis, sendo o Setra S125 nomeado ônibus do ano em 1977. Todas as outras marcas utilizaram a série 200 da Setra como ponto de referência para concorrerem no mercado de ônibus. Nesta série, já haviam ônibus com motores V6, V8 e V10 da MAN, turbocompressores. Em 1980 foi estudada a série 300, que apenas apareceu em 1989. Um dos melhores ônibus e mais famosos dessa série foi o Setra S315HD, que foi nomeado o ônibus do ano em 1993.
Também o Setra 315NF foi nomeado como ônibus do ano em 1997. Na série 300 apareceram ônibus muito mais potentes e seguros. Nesta série, a Setra criou o ABS, Anti-Lock System. Em 1995, a fábrica sofreu uma crise não só econômica, mas também administrativa, e foi comprada pela Daimler-Benz, que em 2001 introduziu os modelos EvoBus. A Setra comprada pela Daimler-Benz dividiu os modelos em Multiclass, que são de carga e passageiros, Comfort Class, conforto, e Top Class, os de luxo e segurança. Em 2001 nasce a série 400, que em 2002 tem o Setra S415HDH nomeado ônibus do ano. Também em 2009, o Setra S415NF foi nomeado como ônibus do ano. Em 2012 apareceu a série 500, que é atualmente reconhecida pelos seus melhores ônibus do mundo. Em 2014, o Setra S515HD foi nomeado como ônibus do ano. A gama de ônibus da marca Setra é produzida em Neu-Ulm. Os acessórios e chassis são produzidos na fábrica EvoBus em Mayen, transportados para Ulm, onde são montados, pintados e acabados. A fábrica Neu-Ulm foi construída em 1992, onde está situada a sede. Modelos Setra e os modelos Mercedes-Benz são produtos de irmãos que usam no chassis e mecânica uma variedade de mesmos componentes e são fabricados também em Neu-Ulm.